Amigos, a Global Cards é nossa parceira há mais de 3 anos e ela está com descontos para Xbox Game Pass Ultimate de 1 ano. Desconto é uma pancada de jogo, tá? Aproveita, link na descrição do vídeo. Vamos tirar a licença A? Vamos pelo menos ver se a gente consegue tirar a licença A aqui do Gran Turismo, né? Vamos entrar aqui, ó. Agora a gente vai tirar a licença A, que é a nacional, né? Pra depois liberar ali a B internacional, a A internacional e a super licença. Vamos começar aqui nesse primeiro aqui, ó. Com esse carro bonito, esse carrinho, hein? Bora lá, vamos fazer esse aqui, ó. Beleza, isso aqui é o quê? Ah, é só pra ir de um ponto ao outro. Abaixa o preço do boi, voz pilantra. E por que tu tirou a vaquinha? Pera aí, é porque, uai. Mano, eu vou ter que ir no dentista segunda, você acredita? É até aonde, cara? Pera aí, gente. E não vai dar, não. 26, olha ali 27. Aí, esse cara. O maior e também o mais rasgado bebum e mordedor de banana dos jogos de corrida. Como é que foi a sua última noite? Pera aí, Luciano. Só um minutinho. Quase, cara. Na segunda curva não precisa frear. Você olhou no YouTube aí? Realmente, não precisa frear. Bora. Rapaz, olha aí, ouro, next test, isso aqui é outra, a gente tem que fazer 28 segundos, Robocop, bugado, tá bugado o meu computador, agora desbugou aqui, pera aí, viu gente, pera aí, tem que tomar cuidado aqui, ó, esse carrinho aqui é easy, tá? Pera aí. E aí? não vou falar muita coisa, não. Por enquanto, tá de boa. Hã? Por enquanto tá de boa, viu, Alisson? Next. Oi, Cafunga. Meu Deus, não. É sério isso? Não acredito essa que pista... isso esteja acontecendo. O baiano resolveu finalmente tirar o atraso no Gran Turismo 4. Aleluia. Agora só quero saber, vai ser a live toda de Gran ou não? Eu acho que vai ser, diga, porque baiano, já tá aqui, ouro, ué. Ouro. É ouro. Caraca, é porque eu não tô passando a marcha do carro, hein? Pera aí. Aí, ó. Ai. É, vi. Aí. Fala dele. É ouro. Essa aqui é Suzuka? Carro é esse, hein? Carro americano. Ih, velho, aquela curva ali, ó. Aquela curva ali. E aí? E aí? Tem que fazer 21. Vou fazer o vídeo do Gran Turismo aí na semana que vem, mas não sei, eu tô com medo de postar no, na plataforma e dar problema, sabe? É agora, filho.
Ah, é agora. É agora. Quando tu me deu o time out, o modo editor saiu. Não consigo mudar o título. Depois eu vou passar o editor aí. Olha que legal, virei 21.8. Hã? Tá fácil, por enquanto tá fácil. E a volta na pista completa. Isso, viu? É difícil, Vitor. Ah, demorou então. Sai daí, GTR. Vamos lá, vamos lá. Quase que não faz a curva ali, ué. Tá doido? Fala aí, Fernando. Pegar o vácuo dele, gente. Tentar pegar o vácuo, né? Vamos, vamos, vamos. Rapaz. Boa. Olha que legal. Olha esse traçado maluco, cheio de curva. Eu acho que tem linha de traçado. Alguns lugares você pode ativar, só que eu não vou ativar, não, porque senão o pessoal aí vai. É, pra que você tá ativando essa linha aí, doido? Ó. Oh. Você é maluco, é? Aff. Veio demais ali, né? Não pode. Pera aí, Lucas. Perguntaram? Pera aí, meu parceiro. Ah, ele, eu não sei como é que eu entrei ali naquela velocidade, não, mano. Tu chamou o estereo de viado umas 6 vezes, kkkkk. Meu, não acredito que eu falei um absurdo desse, não, cara. Eu? Eu não acredito, gente. Olha aí que maravilha. Olha aí que maravilha. Vamos fazer esse aqui agora. Esse aqui parece ser fácil. Olha ele aí, né? Golfão. Ih, é no Burgrim aqui, cara. É no Burgrim. Salve, Muquinha. Boa noite. Ontem, tu não deixa tava ver, bem. Deixa eu ver, deixa eu ver, tu tava ver. Gritando, mandando todo mundo ir pro CRAI. Muca, você falou que o Jaziel é uma pedra no sapato. Mentira. Falou que deu uns pega legal na Aline. Falou que a Aline te mostrou vídeos dela dançando funk. Falou, mano, que o Breno é ruim, mano. No Forza. Falou que pegava uma aleijada de jeito. Quê? Falou que pegou a avó de uma menina. Ai, tu falou que você ama o Bertolli. Falou que o Arkmil pega veia. Falou que o Stereo Online é um viadu. Ontem tu não tava bem. Eu falei que não era boa ideia. Oi, Ark. Tamo aqui tentando passar dessa parte aqui. Cara, eu tô vacilando aqui de bobeira, mano. Ó. Rapaz, respeita, filho. Olha lá.
Olha a Xbox Ai Cadelo. Pera aí, rapaz. Olha, essa aqui é de boa, ó. Essa aqui é de boa. Vamos, onde é isso aqui? Eu quero a versão de corrida desse carro aqui. Bora, meu filho. E aí? Esse carro é... Oh, esse carro aqui, velho, ele é muito bonito, mano. Esse carro é muito bonito. Esse cara do Japão sabe fazer carro, né? Gente, olha onde é que eu já tô, fi. Esse aqui é easy. Essa aqui não parece ser difícil, não. O negócio é pegar o ponto certo aqui, ó. Ó. Olha aí. Ah. Moça, essa é... Tá de... Ó. Não, não vou falar nada, não. Porque senão começa a ficar difícil aí. Aí complica, né? Pera aí, Lucas. Ó, e agora o circuito completo. Segura. E não pode passar o safety car, não, né? Não pode passar o safety car, não, né? Assim. Não sei se eu consigo ultrapassar ele, mas acho que não pode, não. Pô, as corridas de Le Mans aqui são de longa duração, né? E aí, Muka, beleza, meu líder? E aí, você Jaziel. Tá melhor de ontem? Tranquilo. Tranquilo. Boa noite, Bahia. Ontem a live foi engraçada. Noite. Tu lembra de você revelando o tamanho da sua pecinha? Conversa é essa, rapaz? Oxi. Ixi. Eu falei nada disso, não. Foi mesmo. Rapaz, eu tô indo bem, viu? Tô indo bem. Tu falou que mole era 6cm duro 10.900. Peraí. Rapaz. Eu acho que eu tô indo bem. Agora ali na frente ali é difícil, viu? Aquela curvinha ali da frente é difícil. Bora, Vitor. Boa noite, Luiz. De play. Não, ele para o carro aqui, né? Ele para o carro ali, velho. Tá maluco. Quase que eu rebento o cara na porrada ali, moço. Olha, de primeira. De primeira. É. Caraca. Cagou nada, oxi. Eu conheço a pista aí. Vamos ver essa aqui agora. Esse aqui tem que encostar a traseira do carro ali, o Vitor. Pera aí. V-
vai jogar Fortnite. Jogo de corrida não é pra você. Ah. Parece até que tu ainda tá bêbado. Ah, entendi. E o cara era eu ali, viu? Esse fantasma é o meu. Uhul! Rapaz! Esse Renan é brabo, viu? Ele passou a cal, filho. Oh, esse aqui foi difícil, esse aqui foi difícil. E se isso for rali, eu tô ferrado. Bora. Como é a opinião do Muka? Muda kkkk, até pouco tempo ele tava dizendo que tava fácil. Não, tem uns que parece fácil, velho, mas tem hora que o bagulho fica difícil. Eita lasqueira. Ó. Tem que segurar o freio de mão. Sério? Olha. Olha, gente. Ei, jogo, não cracha, não. Nu. Oh, esse aqui foi... Oh, rally é chato. Obrigadão quem tá seguindo aí, tamo junto. Véi do céu. Olha, gente, eu tô quase lá, viu? E vocês falaram pra mim que ia ser difícil, não sei o quê. Esse PS2 aí tá com qualidade muito boa. Comprou onde? Vamos esquema aí. Isso. Olha a boca desses caras, velho, dessa live aqui, pelo amor de Deus. Mais de 300 tentativas. O pessoal da live não deixa eu fazer o trem, fica falando groselha o tempo inteiro. Bora. Sabe, estou tendo emulador. Ele meio que salva na onde você parou no jogo, digamos assim. Acho que agora vai. Ah, o cara tá me passando. Tá me passando o bot. Ah, não acredito, cara. Tira esse chroma aqui feioso do cacete aí, porra. E abaixa o preço desse boi voz. Essa vou te dar um tá time out. Tô quase acertando isso aí. Ah, F2 salva. Ah, tá. Beleza. Demorou. Demorou, boy. Ó. Ihu. É agora, fi. É agora. Rapaz, essa aqui foi difícil, velho. Na moral. Você tá doido. Olha que carro lindo, cara. Vou salvar. Vamos ver essa aqui. Tomara que não seja difícil, mano. Esse Audi TT aqui tá bonitão mesmo, viu? Bonitão. Vamos lá.
Muka, você tava engraçado ontem. Ao mesmo tempo que você tava feliz embolando as palavras, jogando mal, você tava pistola e batia a tristeza e voltava a alegria. Sério? Ó. Oh, eu não lembro de nada da live, HG. Essa aqui foi easy. Uai, mas cadê o ouro? É 300? Vixe, é 32.300? Meu Deus do céu, mano. Um milésimo. Um milésimo. Um de... uns... Não. Me ferrei, amigos e amigas. Bora. Bora, bora. Cara, por causa de um milésimo ali com a... Aí, ó. Bora, Nicolas. Ih, rapaz, eu tô falando pra vocês que é ouro, fi. É ouro. Não tem essa de... Ah, é bronze. E aí, Vera Verão, agora sim você está jogando um jogo de homem de verdade. Isso é uma obra-prima. Muito bom esse jogo. Ouro, ouro. Ixi. A pista inteira? Que raiva. Estava com 78% da carreira completada e meu amigo apagou o save. Você tá maluco? Credo, cara. Aí é brabo, hein? Cara, não aguento mais anúncio dessa mulher falando... Time Club? Salve, Mukaká. Como você está jogando GT 4? Pelo emulador mesmo. É. Saudades desse jogo. Depois eu vou ensinar vocês a colocar isso aqui no... Se eu soubesse que você queria degustar alguma coisa, teria pegado o primeiro voo pra Goiânia. E você iria me degustar com leite condensado e chocolate. E ia passar a noite curtindo esse seu ar-condicionado e nossa cama redonda. Seu pervertido. Dê-me cama. Que cama redonda, tu é doido. Bicho é doido. Agora vai, viu, gente? Moço, eu, por causa de 19 milésimos. Tu é sacana, viu, Gran? Olha aqui, ranquei quase um segundo. Quase um segundo eu ranquei aqui, ó. Ó, oh. Haha, yeah. Ah, moleque, esse Mazda é bonito, hein? Bonito esse carro. Isso aqui é no Burgrim, é? No Burgrim. Eu vou até uma com isso aqui. Eu vou, moço, eu vou sonhar com essa licença aqui, velho. Meu irmão, que ideia, viu? Depois do discurso do Bertoli, o Muka agora tá ficando mais agressivo nas curvas, levando o carro ao máximo. Acho que agora, Muka quer mesmo um beijo molhado. Ó. Oh.
Ai, velho, o carro chegou atrás de mim, eu fiquei nervoso. Caraca, mano, quase que eu consigo, cara. Moço, oh, na hora que você tá na frente lá, o fantasma encosta no, na gente. Pô, aí é brabo. Muca, ativa a linha do traçado. Ou melhor, usa retroceder e também o piloto automático. Aps, esqueci que isso não é motor flop nem repeteco. KKKKKKKK. Se mata, baiano. Tava fácil, né? Achou que seria moleza, né? KKKK. Tome então seu Jaque Janius. Temo, Jaque Janius. Só pra relembrar. É difícil, mano. É só. Pera aí, meu irmão. É... Pô, mas o final ali é difícil demais, velho. Tinha um cara que sonhava em ser o maior e também o mais rasgado mordedor de banana dos jogos de corrida. Independente da dificuldade, seguiu com o intuito de atingir o seu objetivo. Tomou alguns deslizes, mas não desistiu. Persistiu até conseguir. E agora, está aqui mostrando toda a sua destreza em manejar com qualidade duvidosas os carros do GT4i. Este, só poderia ser ele mesmo, Murilo Romero, o baiano. Vai pra cima, baiano. Capa. Bora, bora. O problema é que o carro não vira, velho. Não dá, não. Fica muito rápido. O cara morava no estúdio da Polipone Muca. Literalmente ele vivia para desenvolver os Gran Turismo. Caraca. Como que esse carro fez aquela curva perfeita daquele jeito? Caraca, dale, dale, fi. E quem é o criador de Forza? Sai daí, Bruno. O criador de Forza é aquele... Aquele mentiroso lá, aquele Chris Isaac. Gente, deixa eu ver. Olha aí, olha aí, olha aí. Olha só. Licença A, cara. Licença A e parabéns, viu? Ei. Ei. É, Alazão. E tudo ouro, tá? Tudo ouro. Deixa eu ver o que que vamos ganhar. Falei. Olha aqui. Que... Nossa, eu nunca vi esse carro. É um concept? Qual é o outro? E aí, um carro de corrida. Uau! Que caminhonetona louca. E tem um campeonato de caminhonete pra gente fazer. Nossa, essa é louca, hein? Concept. Qual é o outro? Olha, um carrinho de corrida. Agora, primeiro carro de corrida, hein?
Boa, mas é feinho esse aqui, hein? Deve ser brabo esse aqui, né? Olha aí, olha aí, olha aí, olha aí, filho. Vamos salvar aqui e é isso aí, ó. Completa mais um, filho. Pronto.